na FII Previdência em Podcast. Uma produção Unifal-MG. Você sabia que a Unifal tem o Núcleo de Assistência Fiscal Previdenciário, o NAF Previdência, e que ele pode ajudar você a entender os seus direitos previdenciários? Eu sou a Betânia Gaudêncio, aluna do mestrado em Gestão Pública e Sociedade da Unifal. O tema do dia é qualidade de segurado e período de graça no INSS. Com certeza você já ouviu falar na qualidade de segurado e no período de graça, mas sempre surge aquela dúvida previdenciária com os termos utilizados. A qualidade de segurado é quando você começa a contribuir para o INSS, seja por relação de trabalho, como empregado chamado de segurado obrigatório, ou ainda por contribuição facultativa ou contribuição individual. Agora, o período de graça nada mais é que o tempo definido em lei que você deixa de contribuir para o INSS, mas que ainda mantém a qualidade de segurado. Seria muito injusto pensar, por exemplo, que você foi demitido do seu trabalho e imediatamente perdeu os seus direitos previdenciários. Por isso, existe o período de graça para que você mantenha a qualidade de segurado enquanto não consegue contribuir para a Previdência. Mas quanto tempo dura o período de graça no INSS? Em regra, os segurados obrigatórios, aqueles com vínculo de relação de trabalho, têm no mínimo 12 meses de período de graça. Além disso, existem duas hipóteses para o segurado obrigatório estenderem o período de graça. Se você fez 120 contribuições ou mais, consecutivas ou não, seu período de graça aumenta em 12 meses. Isso significa que você pode manter a qualidade segurado por 24 meses após parar de contribuir para o INSS. Ou ainda tem a possibilidade de analisar mais 12 meses de período de graça se comprovar desemprego involuntário. Exatamente! Você pode ter até 36 meses de período de graça em caso de comprovação dos requisitos. Em relação à contribuição facultativa ou individual, o período de graça são 6 meses. Se passou o período de graça, segue a dica: volte a contribuir de forma facultativa ou individual para o INSS para usufruir dos seus direitos previdenciários. Agora que você aprendeu o que é ser segurado no INSS e o período de graça, convido vocês a acompanhar os próximos episódios. Se você gostou desse conteúdo, siga o NAF Unifal nas redes sociais, @naf.unifal.